Bom, já está gravando. Então, o meu nome é Laura e eu faço parte aqui da FEBIC, e como eu disse anteriormente, mas nem todo mundo estava presente, eu serei a mediadora dessa sala virtual, desse ambiente, na noite de hoje. Então, eu agradeço a presença de todo mundo que está aqui, bem como a Leia e a Elaine, que são as duas avaliadoras da noite. E antes da gente iniciar as apresentações, como eu tinha dito também, eu vou ler o regulamento aqui da FEBIC, quais são as nossas regras, e depois que eu ler todo o regulamento, eu chamo as avaliadoras para se apresentarem um pouco, tudo bem? Então vamos lá. A Feira Brasileira de Iniciação Científica é promovida pelo Instituto Brasileiro de Iniciação Científica em parceria com a Secretaria Municipal da Educação e Formação Empreendedora da Prefeitura de Pomerode, contando também com o apoio de diversas instituições privadas e governamentais da nossa região. A FEBIC vem ao encontro de importantes conceitos educacionais, pois estimula a realização e execução de projetos científicos e promove na busca da solução de problemas cotidianos, o pensar criativo e inovador, a utilização de novas tecnologias, a percepção do meio ambiente, a sustentabilidade e principalmente o conhecimento. Para essa edição, a FEBIC realizará a sétima edição em formato híbrido, sendo a primeira etapa a etapa virtual, que é essa que a gente está fazendo aqui, e a segunda etapa totalmente presencial, sediada no município de Pomerode, aqui do lado de Jaraguá do Sul, que é de onde eu estou falando. Nessa semana também proporcionaremos atividades paralelas ao evento. Então, nós aqui da FEBIC, a gente pede para que vocês fiquem atentos às redes sociais que a FEBIC tem, para saber de tudo que vai estar rolando, tá? Então, antes da gente iniciar as apresentações, como eu tinha dito, eu vou ler como se dão as regras da nossa Feira Brasileira de Iniciação Científica e como se dá também o método de avaliação. Regras: categoria 1 e 2, que são os estudantes devidamente matriculados na educação infantil pré-escolar ou as séries iniciais do ensino fundamental do primeiro ao quinto ano. A avaliação dessa categoria será por meio de um vídeo onde os alunos apresentam o seu trabalho, podendo haver considerações ou complementação da apresentação de forma oral pelos alunos ou pelos orientadores em até 5 minutos cada um. Todos os trabalhos inscritos nas demais categorias terão seus vídeos exibidos em sala virtual, com a presença da banca de avaliadores e presença obrigatória dos alunos pesquisadores. É facultativa a presença do orientador e co-orientador para essas demais categorias, mas para a categoria 1 e 2, que corresponde aos alunos do primeiro ao quinto ano e da pré-escola, que são as apresentações dessa noite, é obrigatória a presença dos orientadores, sim. A avaliação dessas outras categorias será por meio de um vídeo, podendo haver considerações ou complementação da apresentação de forma oral pelos alunos pesquisadores de até 5 minutos após a reprodução do vídeo. Isso para as outras categorias, tá? E a complementação fica a critério de cada projeto participante, ela também é opcional. Caso os alunos ou até os próprios orientadores queiram fazer alguma consideração a mais, além do vídeo que foi apresentado, vocês têm 5 minutos para fazer as suas arguições e possíveis considerações, tá bom? E a banca examinadora será formada por no mínimo 3 integrantes, que são os avaliadores, que na noite de hoje a gente só tem dois, porque sempre tem alguns conflitos em pegar avaliadores, porque alguns desistem em cima da hora, então a gente tem dois durante essa noite. De qualificação específica relacionada ao tema abordado. E a gente ressalta que, caso haja a interrupção de conexão de internet com um avaliador durante a apresentação ou dos questionamentos, a mediadora, que sou eu, fará e aguardará o seu retorno em até 2 minutos. E se o avaliador não retornar durante esses 2 minutos, a apresentação segue com os demais. E considerando que todas as apresentações serão gravadas, como eu disse para vocês, está sendo gravado isso daqui porque vai ser disponibilizado no YouTube,
O avaliador poderá assistir e avaliar a apresentação em que ele não participou posteriormente, não havendo prejuízo ao projeto que está sendo participado, tá? E cada avaliador também terá um tempo máximo de 5 minutos para fazer as considerações e arguições e ter respostas aos possíveis questionamentos que surgirem durante as apresentações dos alunos pesquisadores. E as respostas devem ser dadas exclusivamente pelos alunos pesquisadores, com exceção das categorias 1 e 2, nas quais, quando for o caso de estarem na sala, poderão ser respondidas pelos orientadores, que é, no caso, as apresentações da noite de hoje, né? Categoria 1 e 2, ensino fundamental 1, anos iniciais do ensino fundamental, que corresponde ao primeiro ao quinto ano do fundamental. Então, caso os alunos não tenham respostas para os possíveis questionamentos das avaliadoras, os orientadores têm que auxiliar a essas respostas, tudo bem? E sobre a avaliação, a gente segue alguns critérios que eu vou também ler para vocês para saberem como se dá o método de avaliação, tá? No critério conhecimento, então, serão avaliados o conhecimento teórico a respeito do assunto, a segurança e convicção nos resultados, a solução dos problemas levantados, e no critério pesquisa serão avaliados a metodologia utilizada, a coerência entre os resultados e os objetivos propostos, a revisão da literatura, que é a fundamentação teórica do projeto, as considerações finais sobre a pesquisa, o impacto social, ambiental ou econômico que essa pesquisa tem, a criatividade, inovação e também o relatório sucinto da pesquisa, das quais as avaliadoras têm acesso. E no último critério, que é a apresentação do vídeo, serão avaliados a clareza, que é a oralidade da apresentação, a objetividade na apresentação e também a organização dessa apresentação do vídeo, tá? E pode ocorrer também que esses vídeos que serão apresentados, eles ultrapassem o tempo delimitado pelo regulamento da FEBIC, que é de até 8 minutos. Ou que eles ainda não estejam totalmente de acordo com as regras. No entanto, o vídeo ele vai ser apresentado normalmente nesse ambiente virtual aqui, podendo sofrer possíveis penalidades. E para dúvidas referentes a esse regulamento da FEBIC, a gente pede que vocês entrem em contato com a coordenação aqui da FEBIC após as apresentações, tá? Então, a gente tem também algumas regras para o bom andamento dessa sessão virtual, que corresponde a microfone, câmera, que a gente sempre tem que falar um pouquinho, tá? Então, eu vou ler também. Então, a primeira delas é que os microfones, eles devem permanecer desligados e ligar somente quando for solicitado ou durante a apresentação do próprio projeto. E para questões importantes relacionadas exclusivamente às apresentações e sobre os problemas técnicos, o chat aqui do lado do Meet, ele pode ser utilizado durante todo o momento. Então, caso alguém não consiga me ouvir, ou caso eu não consiga, eu e as demais pessoas que estão aqui presentes não consigam ouvir outra pessoa que está falando, a gente ou liga o microfone ou coloca ali no chat: ah, não estou te ouvindo, tudo bem? E também haverá uma lista de presença para ter a emissão do certificado de participação aqui do FEBIC, que a mediadora, que sou eu, fará durante a apresentação no início de cada apresentação do projeto. E caso um estudante de um projeto perca a conexão durante a apresentação, o outro integrante deve dar continuidade. E para aquele projeto que é feito individualmente, será aguardado um tempo de 2 minutos para esse estudante retornar à sala virtual e prosseguir então com a sua apresentação. E caso esse estudante que fez o projeto individualmente não consiga retornar em até os 2 minutos estipulados pelo regulamento, o projeto seguinte ele passa a ser apresentado. E se esse estudante não retornar também ao longo das demais apresentações, ele ainda pode finalizar a sua apresentação após a última apresentação do projeto da noite. Então, meio que ele fica assim na lista de espera, entende?
Ele perdeu a conexão durante a apresentação do projeto dele e ele não conseguiu voltar durante os 2 minutos. Aí ele volta depois, sei lá, em algum outro momento das apresentações. Então a gente aguarda todas as apresentações serem apresentadas para daí ele terminar a sua, já que ele não conseguiu concluir. E deixa eu ver o que mais aqui. Ah, é. Se esse estudante também não conseguir retornar por causa da falta de conexão com a internet, por exemplo, a banca avaliadora consegue ser remarcada, mas aí o projeto participante que tem que tomar a iniciativa e conversar com a coordenação aqui da FEBIC para solicitar a remarcação da banca avaliadora, tudo bem? Após a apresentação, podemos dispensar os alunos? Então, de acordo com os coordenadores aqui da FEBIC, não, porque é necessário que eles fiquem até o final das apresentações para que eles consigam receber o certificado de participação da FEBIC, tá? Então, não, eles têm que ficar assim nesse ambiente virtual. Respondi a tua pergunta? Acho que sim, né? Então tá. E sobre o uso de câmera ligada, é obrigatório para aqueles estudantes que estão comentando os possíveis questionamentos da banca avaliadora e também nos 5 minutos de considerações finais após a apresentação de cada vídeo. Então, o uso de câmera ligado é obrigatório para esses estudantes. Mas para os avaliadores, como eu tinha dito anteriormente que a Elaine tinha perguntado, não é necessário, não. Ah, eu vi que tu levantou a mão, pode falar, Elaine. É que tinha caído a minha internet, eu perdi o início ali, sabe? Ah, tá. O início do quê? Que eu estava As lendo o regulamento. apresentações e tal, né? Ah, tá. Sobre como se dão as apresentações? Isso. Não, então eu disse, né, que cada apresentação, cada vídeo, ele tem um tempo máximo estipulado de 8 minutos, né, para ser apresentada. E caso esse limite ele seja extrapolado, não tem problema. A gente consegue transmitir ele normalmente, só que de acordo com o regulamento, ele sofre algumas penalidades que não cabe a eu falar aqui. E depois de cada apresentação de cada vídeo, os estudantes pesquisadores eles têm um tempo máximo. Se eles quiserem, é opcional, né? De fazer algumas considerações sobre o projeto de até 5 minutos. E também, depois disso, aí começa a banca avaliadora examinar cada projeto participante, e cada avaliador tem também, em média, 5 minutos para fazer os questionamentos e as perguntas. Eu acho que era. Que é isso de mais Sim. importante, assim? Tá ok, obrigada, tá? De nada. Então, é isso mesmo. Eu queria saber se vocês têm alguma dúvida sobre o regulamento aqui da FEBIC, ou eu já posso chamar os avaliadores para se apresentarem. É Laura, né? Isso, É Laura, faça o primeiro critério, por favor, que eu não consegui pegar antes da pesquisa. Ah, tá. O primeiro critério de avaliação, né? É. Sim, no critério, que é o critério conhecimento, serão avaliados o conhecimento teórico a respeito do assunto, a segurança e a convicção nos resultados dessa pesquisa e também a solução dos problemas que foram levantados desse projeto. Conseguiu anotar aí? Ok, obrigada. De nada. Então, como eu acho que não tem mais, como não tem nenhuma pergunta, nenhum questionamento, eu vou chamar as avaliadoras dessa noite para se apresentarem. Então, Leia, se tu quiser, pode começar. Fala um pouco da tua formação, quem tu é, e depois eu passo a palavra para Elaine. E seja bem-vinda, é claro. Boa noite a todos, sejam todos bem-vindos. Será que é Ensino só para médio, mim que sou está falando? coordenadora pedagógica, neste momento estou aposentada. Será? Eu sou da FEBIC desde a primeira edição. A FEBIC, ela era FICA, que iniciou na escola, aqui em Jaraguá do Sul, onde a gente trabalhava, né? Caminhamos junto com o professor Jean, até ela se transformar em FEBIC. Estão me ouvindo?
Sim, agora sim. E agora sim, né? Sim. E muito feliz por estar aqui essa noite, muito, sou apaixonada pela FEBIC, sou apaixonada por projetos. É, a minha filha participou da FEBIC, a minha filha participou de feiras nacionais, feiras internacionais, ganhando credencial para feiras internacionais, nacionais. Então, assim, é realmente um privilégio. Eu quero falar aos alunos que estão aqui e aos orientadores que fazer projeto, estudar, colocar para as outras pessoas aquilo que você pesquisou, aquilo que você estudou, realmente... é um sucesso. Meus parabéns de verdade. E olha, vai ser um privilégio ouvir o vídeo de vocês e ouvir as considerações finais de vocês. Estou muito, muito feliz por estar aqui. Um abraço para vocês e até daqui a pouco. Obrigada, Leia, pela tua apresentação. Seja bem-vinda na FEBIC, né? Está desde o início, desde a primeira FEBIC, né? Então, já tem bastante conhecimento sobre ela. E agora, então, eu chamo a Elaine para se apresentar. Seja bem-vinda também, Elaine. Muito obrigada, boa noite. Eu sou a professora Elaine, sou aqui de Lontras, pertinho de Rio do Sul. E para mim é um prazer estar aqui, estou muito ansiosa, eu já participei de várias feiras, né? Mas a FEBIC é a primeira, estou estreando agora, mas quero dizer aos alunos que sintam-se orgulhosos, sintam-se importantes, porque é muito maravilhoso ver vocês tendo atitudes de apresentar seus projetos, estarem empolgados, para nós é uma gratificação muito grande. Estou muito feliz de estar aqui, tá? E sintam-se bem orgulhosos de estarem aí, tá bom? Obrigada, então, Elaine, pela tua apresentação. Então, agora, iniciando, né, com o primeiro projeto da noite, que tem como título do trabalho Cores, Aromas e Sabores da Nossa Terra, e tem como alunos pesquisadores o Eduardo Vitor Sacardo e a Maria Cecília Mariane Zucchi, com a orientação de Regina Maria Chiossi, e com orientação de Fabiane Aparecida Dália Laste Orlando, da Escola Núcleo de Olindo Zílio, na cidade de Seara, aqui em Santa Catarina. Então, vou apresentar o vídeo de apresentação deles, e depois a gente prossegue com as possíveis considerações e também a banca avaliadora. Olá, meu nome é Maria Cecília, da Escola Núcleo do Olindo Zílio, da Seara, Santa Catarina. O nosso projeto intitulado Cores, Sabores e Aromas da Nossa Terra começou a partir de um problema social recorrente da nossa comunidade local, o grande aumento de casos da dengue em todo o oeste catarinense. Sendo assim, como estudantes, sempre nos preocupamos com o que podemos fazer para ir além do multilente da limpeza e da conscientização da sociedade. Olá, meu nome é Eduardo Vitor Sacardo. Iniciamos o nosso projeto a partir da horta da nossa escola, com uma planta chamada citronela, ao acompanhar o estado de calamidade pública em nossa região. Investigando a planta da nossa horta, descobrimos que ela possui uma propriedade terapêutica que pode espantar mosquitos da dengue, que não agride a pele e é natural. Pensando nisso, criamos um repelente de citronela. Mostramos para nossos familiares, os quais contribuíram para a fabricação dos repelentes. Depois disso, distribuímos os repelentes para toda a sociedade local. O repelente pode ser passado em cortinas, sofás, embaixo de camas, em todo lugar que possa haver um foco da dengue. É um aroma muito bom e não agrida o meio ambiente.
Entretanto, a fim de utilizar ao máximo os benefícios dessa planta, a partir do seu aroma, que nos possibilita repelir o mosquito, extraímos da planta a sua essência e, com parafina, confeccionamos velas aromáticas, que pode ser deixada em qualquer ambiente, dia ou noite, e que afasta mosquito de casa e escolas. Como vocês observaram, o nosso projeto fala sobre cores, aromas e sabores. O aroma é feito da citronela em nossa horta. Os sabores foram que buscamos uma planta muito desprezada em nossa região, chamada Ora pro Nobis. Ela é rica em proteínas e pode substituir a carne no nosso organismo. Com ela, produzimos várias receitas culinárias e criamos algumas. No tema Cores da Nossa Terra, extraímos terra de arredores da nossa escola, por ser localizada na área rural e também de comunidades vizinhas. Além disso, estudamos as regiões do nosso país e conseguimos amostras de terras vindas de outros locais. Sendo assim, aprendemos o quanto a natureza nos ensina e nos encanta. Retornando com o aroma da nossa terra, distribuímos mudas de citronela para alunos da nossa escola, plantamos em praças da cidade e também distribuímos repelentes e velas de citronela para toda a sociedade local. Tudo isso com a parceria do Laboratório Saúde, o qual nos ajudou a compreender o impacto social da nossa. Devido à grande repercussão do nosso projeto, fomos capa do Jornal do Almoço para todo o estado. E a nossa turma foi convidada pela Secretaria de Saúde de Santa Catarina para o lançamento de um game que segue em anexo no projeto escrito. Entretanto, durante o desenvolvimento do nosso projeto, descobrimos uma outra espécie de citronela, que repele ainda mais mosquito da dengue. Ela é de um tiporá. Recebemos ela de uma família de outro estado que ficou sabendo do nosso projeto. Estamos tentando cultivá-la. Com as ações, melhoramos o meio que vivemos e desenvolvemos técnicas naturais de grande valia, não somente para a nossa comunidade escolar, mas também para toda a sociedade que possa ser beneficiada. Espero que tenham gostado, pois aprendemos muito e ajudamos a sociedade com conhecimento distribuído em coisas simples da nossa terra. Muito obrigada. Letícia, ainda falando de educação, você ontem à tarde foi até Seara, né, para conhecer um projeto que tem tudo a ver com o momento que a cidade está vivendo, né? Exatamente, né, Cleiton? A gente vem falando da situação da dengue aqui na região oeste. A gente sabe que pelo menos 3 municípios aqui da região já decretaram situação de emergência por conta da dengue. Então, estudantes de uma escola municipal lá de Seara, que é um dos municípios que decretaram situação de emergência, o Núcleo de Olindo Zílio, desenvolveram ações para combater justamente o mosquito Aedes aegypti. Vamos acompanhar a reportagem. A dengue é um problema de todos. Nesta escola municipal de Seara, até os pequeninos sabem disso. O mosquito, ele tem uma doença entre ele no corpo que traz a doença para as pessoas. Agora a gente gostaria de fazer as nossas considerações finais. Pode iniciar, então, Eduardo, Maria, Regina e Fabiane, né, os alunos pesquisadores e as orientadoras. Agradeço também pela apresentação do projeto e, como tu disse, pode iniciar ali as tuas considerações. Então, boa noite a todos. Estamos muito felizes de estar aqui com vocês hoje para falar um pouco mais do nosso trabalho, que, como vocês viram no vídeo, retribuiu muito para a nossa sociedade local. A nossa escola, sempre quando pensa em projetos, ela avalia o impacto social que pode ter no meio que vivemos. Em relação à calamidade pública em nossa região, referente à dengue, não poderíamos ficar apenas com os mutirões de limpeza. Temos que usar de pesquisas para ajudar toda a nossa população. E diante a todas essas situações da dengue, resolvemos fazer mais do que mutirões de limpeza. E fizemos de uma forma investigativa, prazerosa e comprovadamente científica.
Adoramos o nome Cores, Aromas e Sabores, justificando mais uma vez que aromas, exploramos a citronela contra a dengue, cores, foi onde buscamos terras de diferentes regiões para produzir tintas, e sabores, foi onde procuramos uma planta muito desprezada em nossa região, chamada Arapronobis, que possui o mesmo potencial nutritivo da carne. Nesses últimos meses, aprendemos muito com a natureza e aprendemos que temos que se comprometer com o meio em que vivemos, porque como a nossa escola sempre fala, não é que mundo vamos deixar para nossos filhos, e sim que filhos vamos deixar para esse mundo. Agradecemos a todos e ficamos à disposição para qualquer dúvida. Obrigada, então, Eduardo e Maria, pela apresentação e pelas considerações do projeto. Parabéns mais uma vez. E agora, então, eu chamo as avaliadoras para examinarem vocês. Elaine ou Leia, se quiserem iniciar. Eu não tenho ordem aqui de chamado, então, se a Elaine quiser iniciar, fica a critério dela. Senão, a gente passa para a Leia e vice-versa. Então, Elaine, você quer falar ou posso começar? Pode começar, Leia. Então, tá bom. Eduardo e Maria, meus parabéns, professoras, meus parabéns, viajei no tempo, tá? Fui lá para a escola onde eu trabalhava, foi muito gostoso, emoção aqui, né? Porque professor é assim, né? Ele se emociona o tempo todo, não tem como, né? Eduardo e Maria, eu lembro quando a minha filha também começou, eu não sei quantos anos vocês têm, mas a minha filha começou com 12 anos, vocês têm 10, ela era um pouquinho mais velha, então, mas muito gostoso, tá? Muito gostoso mesmo. Eu me emociono como mãe, me emociono como professora, como coordenadora, que adoro projetos. Cores, Aromas e Sabores da Nossa Terra, o nome de um projeto que eu fiz em uma escola que eu trabalhava, e eu fiz alguns registros que eu quero pontuar para vocês, que eu acho que é muito importante, né? Horta escolar. Né? Isso é muito legal, é um momento onde os alunos interagem com aquele ambiente onde é que estão, tá? Citronela, uma planta que ela tem um aroma, né? E que ela pode ser muito utilizada, e que vocês fizeram algo que foi além dos muros da escola. Isso que é o legal, isso que é o bacana. Vocês não se preocuparam somente com a escola de vocês. Uma questão que me chamou a atenção, que ele não foi além do muro da escola somente, ele foi para outro estado, né, que eu registrei aqui, que uma família do Paraná entrou em contato com vocês. Então, está passando um filme na minha cabeça, que a gente passou por tudo isso e foi muito bacana. Tenho a certeza de que o projeto de vocês tem uma relevância social muito grande, vocês já viram isso, né? Ele já foi além do estado, ele já foi para outro estado, e como a rede social ela é muito poderosa, ele vai com certeza percorrer mais fronteiras, tenho certeza disso, que vai se expandir. A questão da Hora Pronobis, a questão da saúde, da alimentação que vocês relacionaram, muito legal. Então, aromas, a citronela, é isso? Sabores, a Hora Pronobis, e as cores foram as terras da região que vocês utilizaram, certo? Então, fechou bem o tema de vocês com todo o projeto que vocês destacaram aqui. O game, tá, gente? Isso aqui é perfeito. Depois eu vou estar chamando vocês no particular aí, que eu tenho uma pessoa que trabalha com gamificação na educação, que eu achei fantástico, viu, professoras? Pode ser? Então, a gente já vai levando o projeto de vocês além, viu? Então, o game ali que eu achei fantástico e a repercussão, então, no estado de Santa Catarina com a reportagem, tá? As considerações finais que vocês fizeram, eu avalio, né? E eu endosso que uma pesquisa realmente muito relevante. Quando se vê que uma localidade ela está em estado de emergência, é isso? Por causa da dengue? E alunos e professores preocupados com isso foram além dos muros da escola, além da comunidade, além do estado. Então, aplausos para vocês, tá? Do fundo do meu coração, vocês foram 10. Parabéns, professores, parabéns, Eduardo, parabéns, Maria.
Muito obrigada. Obrigada. Obrigada, então, Leia, pelas suas considerações. Agora, então, eu passo a palavra para a Elaine. O teu áudio ele não está ligado, Leine. Olá, quero dar os parabéns a essa dupla maravilhosa, é Eduardo e Maria, isso? Eu trabalho há 10 anos já com educação ambiental, faz 2 anos que eu estou fora dos projetos, e eu trabalho há muito tempo com projetos de educação ambiental. Eu me senti lá dentro, fiquei maravilhada com o projeto de vocês, com o envolvimento da comunidade, da saúde, de todos, como tornando as palavras da professora Leia, indo além dos muros das escolas, vocês indo para outro estado, estou trocando essa experiência, isso é muito importante, eu me sinto muito feliz mesmo. O projeto de vocês foi maravilhoso, abrangiu bastante sobre o nosso tema, que agora está tão crítico nesse momento, né? Eu gostei muito mesmo, sintam-se privilegiados com esse projeto de vocês, a apresentação de vocês foi maravilhosa, viu? Queria sentir até o cheirinho do aroma de vocês aí, da citronela, foi maravilhoso, tá? E assim, a importância que teve, a repercussão que teve, isso é muito importante, porque como eu trabalhei com a educação ambiental, eu lecionei, a gente sempre ensina que a nossa matéria, o que nós aprendemos, a gente tem que passar para o além, não é para a gente. E o que vocês fizeram? Passaram para os próximos, ensinaram as pessoas e se preocuparam com as nossas futuras gerações. Isso é muito importante. Eu me senti aí com vocês, viu? Eu trabalhei muito projetos assim e é maravilhoso ver crianças tão novas como vocês, tão comprometidas, viu? Parabéns de verdade. Maravilhoso o projeto de vocês. Muito Muito obrigada. obrigada. Só para complementar, eu aceito a vela e o repelente, tá? É, eu também. Pessoal, eu quero complementar aqui, Laura, né? A nossa Isso. mediadora, Laura, posso complementar? Eu Claro, pode achei sim. ali, ó, eu anotei aqui que o visual do frasco do repelente, ele tá bem atrativo, tá? É. Me chamou, eu registrei tudo aqui, mas eu fui falando, me empolguei, né? A gente se empolga. Então, tá bem atrativo, né, Elaine? A gente se Sim, empolga, né? maravilhoso, Então, é. assim, ó, tá bem atrativo, um visual bem legal. Eu acredito que quando vocês foram passando para as famílias, para a comunidade em geral, eles com certeza se sentiram muito felizes por receberem aquele frasco tão bonitinho e aquela vela. Então, quero dizer que eu recebo também com maior carinho as velas e também o repelente. E mais uma vez, depois. Eu vou pedir para a Laura passar meu e-mail, profs, porque para a gente conversar sobre o game, tá bom? É, e que não parem por aí, viu, meninos? Que é, viu, duplinha, que vocês continuem para frente, porque isso tem muito vocês vão ter muito sucesso ainda, viu? Isso é só o início da caminhada de vocês, tá? Se nós for lá para a Pomerode, a gente vai levar o repelente e a vela. Para É isso? entregar, em mãos para vocês. Oba, muito obrigada. Obrigada, então, pessoal, pelas apresentações. Agradeço mais uma vez, né? E parabéns pelo projeto. Só ali que quero tirar uma dúvida com a Leia, né? Que ela falou que ela vai deixar o e-mail dela comigo. Eu só queria saber, o teu e-mail, tu quer colocar ali no chat ou como que tu quer fazer? Ah, ótimo, ótimo, Laura. Já coloco ali no chat, tá? Uhum. É, Aí as daí. duas já pegam e depois a gente conversa sobre o game, tá bom? Isso. Uhum. Perfeito. Certo, então vamos para a segunda apresentação dessa noite, que tem como título do projeto A Geometria na Cultura do Enxaimel, e tem como alunos pesquisadores a Érica Maria Cluge, o Heitor Bernard Genter Geisler e a Caterine, não, a Caterine Caruso Roeder e também o Lucas Gabriel Geisler. Boa E noite. tem como orientadores Rafaela Maria Massi Ferreira e também a Tatiana Cristina Garcia, da Escola Sinodal Doutor Blumenau, aqui na cidade de Pomerode, em Santa Catarina. Então, já vi que o pessoal está ali, né? Eu vou apresentar o vídeo de apresentações deles e depois, se tiverem as considerações,
vocês façam e a gente abre para a banca avaliadora, certo? Certo. Laura, só um momentinho. É, falhou um pouco o seu áudio. A geometria como? A geometria na cultura do Enxaimel. Obrigada. Olá, nós somos o Colégio Sinodal Dr. Gumenau, em Pomerol de Santa Catarina. A orientadora do nosso projeto é a professora Rafaela Maria Massi Ferreira. E a co-orientadora é a professora Tatiana Cristina Machado Garcia. Olá, eu sou o Lucas. Meu nome é Erika. Eu sou o Heitor. E meu nome é Caterine. Hoje eu vim falar um pouco sobre o nosso projeto. O nosso projeto é Geometria na Cultura do Enxaimel. O nosso projeto ele veio falar um pouco sobre que a matemática, a geometria e a técnica Enxaimel estão interligadas e que na técnica Enxaimel são encontradas muitas coisas relacionadas à geometria. Eu vou falar um pouquinho sobre a parte histórica das casas Enxaimel e também vou falar como elas são construídas. As casas Enxaimel vieram para Pomerode no século XIX, quando os alemães trouxeram elas para cá. Junto com elas também vieram vários artefatos da nossa cultura, como o tripé germânico, que é basicamente religião, lazer e educação. Agora eu vou falar como é construída a casa. Primeiro é feito o esqueleto da casa, que é feito inteiramente de madeira. Depois é adicionado os tijolos e a taipa, que cobrem esses locais que estão sem nada aqui, né? Agora eu vou falar um pouquinho sobre a parte interna da casa. As casas Enxaimel geralmente têm salas bem grandes e também tem poucos quartos, no máximo dois. Outra característica é ter, na maioria das casas, tem sótãos. Outra característica da casa é esse telhado triangular, que desce assim. Por que ele é assim? Por causa que quando os alemães vieram para cá, eles pensavam que aqui nevava, porque lá na Alemanha neva, né? Então, quando a neve caísse, ela ia escorrer e não ia ficar presa em cima da casa. Agora, segue com a minha amiga Caterine. Bom dia, meu nome é Caterine. Eu vou falar um pouco sobre a nossa visita na Casa Radins. Nossa turma visitou a Casa Radins no dia 16/5/2022. A casa é feita no estilo Enxaimel, que faz parte do patrimônio histórico. A casa foi construída em 1932. Moraram nessa casa 6 gerações. A casa possui formas geométricas poligonais. Vamos descobrir quais são elas. Aqui temos uma imagem da parte ao lado da família Dins. Aqui em cima temos um triângulo equilátero. Equilátero é quando as medidas de todos os lados do triângulo são iguais. Aqui temos um quadrilátero trapézio, que trapézio é quando possui apenas um par de lados paralelos. Aqui temos na janela um quadrilátero paralelogramo. Paralelogramo é quando possui dois pares de lados paralelos. E aqui temos um polígono hexágono de 6 lados. Aqui temos a parte da frente da casa. Aqui temos um dodecágono de 12 lados. Aqui na porta temos um losango, que possui dois pares de lados paralelos. E aqui de novo na janela, um quadrilátero. Aqui temos um triângulo isósceles, que possui a medida de dois lados deles são iguais e um é diferente. Aqui temos um semicírculo e um pentágono circulado. E para finalizar, uma imagem da nossa sala na frente da Casa Radins. E agora o Lucas vai falar. Aqui temos a estrutura da casa, um triângulo equilátero, o triângulo isósceles, o trapézio, o quadrilátero, entre outras figuras. Os poliedros são sólidos geométricos e os polígonos são figuras planas. Os poliedros são divididos em dois grupos, os prismas e as pirâmides. As pirâmides possuem apenas uma base e os prismas duas. Neste cubo podemos ter
8 vértices, 12 arestas e 6 lados. E formando um lado é igual a um quadrilátero. Tem vários tipos de polígonos: o triângulo, o quadrilátero, o pentágono, o hexágono, heptágono, octógono, eniágono, decágono, undecágono, dodecágono, pentadecágono e icoságono. Os triângulos são classificados em três grupos. O escaleno não possui nenhum lado igual. O isósceles possui dois iguais e um diferente. E como a Caterine falou, o equilátero, que possui os três lados iguais. Aqui tem um ângulo de 60 graus, aqui um de 90 e aqui um de 60. E a soma de todos os ângulos internos de qualquer triângulo é igual a 180 graus. 60 mais 90 mais 60 igual a 180 graus. Os triângulos são figuras muito rígidas, diferente dos quadriláteros, que se montarmos com um palito, se pressionarmos, ele fica um losango. Agora fique com o Heitor e com a Érica. Os quintos anos produziram juntos uma maquete da Rota do Enxermel, rota essa que foi considerada pela ONU como uma das melhores rotas turísticas do mundo. Aqui nós temos a Casa Radins, que foi a casa que nós visitamos. Aqui nós temos a Lugarim, a fábrica de chocolates artesanais e Pomerode. Aqui nós temos o portal de Pomerode, que inicia a Rota do Enxermel. Aqui nós temos o cemitério e a igreja. Aqui nós temos o Rio do Têxtil. Ele não é só uma das principais características da Rota do Enxermel, mas ele também divide entre a parte grande e a parte pequena. Aqui nós também temos a rua paralela e perpendicular. Essa rua com essa, as duas são paralelas, porque se é feita uma linha infinita, elas nunca vão se cruzar. Já essa rua com essa, elas são perpendiculares, porque elas se cruzam. E com o nosso trabalho é possível concluir que a geometria faz parte da arquitetura da cultura enxaimel. Obrigada, então, ao projeto participante pela apresentação. Se vocês tiverem as suas considerações, fiquem à vontade, senão a gente prossegue com a banca. Boa noite, meu nome é Érica. Eu vou falar um pouquinho sobre as considerações. O nosso projeto surgiu durante as aulas de matemática. Nele, buscamos reconhecer como a matemática e a geometria estão presentes no nosso dia a dia. E estudamos que a geometria está presente nas casas enxaiméis, na nossa cidade. Esse trabalho envolveu as disciplinas de matemática, artes, língua portuguesa, geografia e história. Nas aulas de história, estudamos sobre a colonização dos alemães e a técnica do enxaimel. Já nas aulas de matemática, nós estudamos principalmente sobre os conceitos da geometria, como polígonos, poliedros, ângulos, vértices, arestas e entre outras coisas. Já na aula de artes, nós criamos miniaturas de casas de enxaimel e também produzimos uma maquete. Pomerode recebeu o prêmio da ONU como uma das melhores vilas turísticas do mundo, por seu conteúdo histórico, suas tradições preservadas, tendo como atrativo as mais de 50 casas de enxaimel reconhecidas como patrimônio histórico. Nossa professora Rafaela fez contato com o IPAM, que é um órgão responsável pelo patrimônio histórico e artístico, que nos deram a dica de conhecer a Casa Radins. No dia 16/5/2022, as duas turmas dos quintos anos A e B foram até a Casa Radins conhecer e observar as formas geométricas existentes nela. Durante nossas aulas de língua portuguesa, construímos um poema com o tema Casa Enxaimel, respeitando toda a estrutura de um poema, versos, estrofes e rima. Também criamos cartazes com pesquisas realizadas sobre a colonização e a técnica alemã. Já nas aulas de artes, criamos uma pintura da casa em uma telha. Saíram grandes, pequenas e pinturas, com muita criatividade. Esse é um trabalho interdisciplinar, na qual se unem outras disciplinas, com a matemática usando principalmente conteúdos da geometria.
Dessa forma, buscamos entender os conceitos da geometria na arquitetura alemã, nas casas de Chaimel, e não esquecendo o reconhecimento que Pomerode recebeu do prêmio da ONU como melhor vila turística do mundo. E esse foi o nosso trabalho. Obrigada, então, pessoal, pelas suas considerações e parabéns pelo projeto apresentado. Então, agora eu chamo a Elaine para ela iniciar a avaliação do segundo projeto da noite e depois a gente passa a palavra para a Leia. Boa noite, tudo bem? Boa noite. Eu gostei muito do trabalho de vocês, eu tive o prazer de conhecer a Rota em Chaimel. Pomerode é uma cidade maravilhosa, de uma cultura maravilhosa, e o que mais me chamou a atenção foi vocês terem utilizado essa cultura tão linda que é as casas em Chaimel, né? Tão antigas e que ainda e são exploradas a nossa matemática, a arte, né? Realmente é uma obra de arte muito linda, uma engenharia incrível, né? As casas em Chaimel, e o mais curioso é que também não são utilizados pregos e nem parafusos, né? A estrutura dela é toda sobre encaixes, assim, é muito lindo. Tive o prazer de conhecer e amei a apresentação de vocês, realmente vocês vestiram a camisa da matemática e da história, né, em si, e a maquete ficou maravilhosa, exploração da cidade de vocês, que é uma cidade incrível, então, de parabéns, viu? Muito obrigada. Obrigada, Elaine, pelas suas considerações. E agora, então, prosseguindo, eu chamo a Leia. Então, pessoal, boa noite para vocês. Que privilégio ouvir vocês. Fiz alguns registros, gosto muito de registro, então, com esses registros, eu vou me basear para fazer minhas considerações. Vocês começaram com a parte histórica, né? Que os alemães vieram para o Brasil no século 19. Vocês falaram três itens aqui, que era a questão da casa do Chaimel, religião, prazer e qual era o outro? Desculpa, cortou? Religião, prazer e qual era o outro item? Educação, lazer. Tá, repete para mim, por favor. Educação, religião, prazer e educação? Religião, lazer e educação. Ah, lazer, ótimo. Então, tudo isso aqui, esses três pilares, é a cidade de Pomerode, né? É uma cidade extremamente organizada, um povo ordeiro, com uma educação invejável. Sempre quando, como a Helene falou, que ela conheceu a Rota de Chaimel, eu também conheço, né? E eu me sinto, assim, muito feliz e ficam comentando, ai, que lindo, ai, que lindo, ai, que lindo, ai, que lindo, quando a gente está chegando em Pomerode. E a questão do lazer, né? E também a questão da religião. O projeto de vocês, ele me fez viajar no tempo. Como coordenadora pedagógica, a gente, quando propunha um projeto, acompanhava um projeto do professor, a gente fazia essa interdisciplinaridade. Então, professoras, meus parabéns. Foi muito ligado, né? Muito, assim, teve uma conexão muito legal. E eu gostava de trabalhar com um vídeo bem antigo, eu acho que vocês conhecem, que é Donald no Mundo da Matemática. Conhece? E eu fiquei lembrando, assim, à medida que os alunos foram passando ali a questão da estrutura da casa, o que significava cada coisa, e eu fui ligando com aquele vídeo que eu usava nas aulas também. E chamou a atenção a característica da casa, né? Salas bem grandes, com sótão, e é uma característica de um povo caprichoso, de um povo ordeiro. Vocês, com certeza, vivenciaram, né, o aprendizado na prática. Com certeza vocês não irão esquecer esse aprendizado da geometria de jeito nenhum. Teve um aluno que ficou falando ali todas as formas geométricas e eu fiquei encantada com a propriedade. Então, vocês realmente foram além da escola, né, professora? Vocês foram buscar
lembrar, né? Coisas além da escola, o prêmio da ONU foi um show que vocês pontuaram aqui também. E uma das coisas que eu sempre vi os professores nos últimos anos com dificuldade de ensinar geometria. Então, vocês conseguiram ensinar com maestria e aplausos para vocês. E quando formos na edição presencial da FEBIC, queremos visitar casas do Chaimel aí. Por favor, nos levem para visitar um pouquinho de Pomerode. Parabéns, professoras, parabéns, alunos. Muito criativo. De verdade, sim, ó, foi um projeto bem completinho que a gente pôde acompanhar. Isso, né, Elaine? Realmente uma forma prazerosa de ensinar uma matéria que geralmente é tão repulsiva pelos alunos, né? Com certeza. Eles absorveram com uma facilidade, assim, uma naturalidade incrível. Gostei muito mesmo, parabéns. E a maquete, show, tá? Maquete, show. Ficou muito bonita. Muito bonita. Estamos felizes. Obrigada. Por nada. Obrigada, então, pessoal e examinadoras, né, pela avaliação do projeto. Agradeço também mais uma vez ao projeto participante pela apresentação do trabalho. E agora, então, continuando na nossa sequência, né, o terceiro projeto da noite a ser apresentado tem como título do trabalho Matematicando nas Conservas e tem como alunos pesquisadores Gustavo Borges, João Felipe Suete e Sofia Beatriz Arguelho, com a orientação de Edneia Aparecida Alves de Medeiros Fagundes e também com a orientação de Bruna Fabiana Schmidt, da Escola Básica Municipal Almirante Barroso, na cidade de Pomerode, aqui em Santa Catarina também. Bom dia, meu nome é João Felipe. Estudamos na Escola Municipal Almirante Barroso, em Pomerode. Bom dia, meu nome é Gustavo e somos do terceiro ano. Bom dia, meu nome é Sofia e o nome da nossa professora é Edneia Fagundes. O nosso tema é Matematicando nas Conservas, com o objetivo de conhecer a fábrica de conservas Gritz-Maher. E na matemática, através das conservas em no nosso dia a dia. Na nossa visita, conhecemos a plantação de pomer real, entrevistamos o senhor Alexandre, dono da fábrica. E conhecemos todos os processos de fabricação das conservas. E percebemos a matemática presente nesse processo. A entrevista com o dono da fábrica foi muito legal, pois ele passou por muitas dificuldades e superações. Os jogos em sala e em família foram divertidos e de muita aprendizagem. Atividade com os alimentos e os cinco sentidos foram legais. Como diz o senhor Alexandre, devemos superar os desafios. E o projeto está sendo muito desafiador. Agora vamos apresentar algumas das atividades que fizemos em sala de aula. A gincana com reciclados, vidros e conservas. Esse aqui é o documento feito de tampas de conservas e a gente aprendeu a tabuar. Essa daqui é a maquete da fábrica. Obrigada. Obrigada.
Obrigada, então, pessoal, pela apresentação do projeto de vocês. Se vocês tiverem as considerações e as lições, podem continuar, senão a gente passa para a banca, tá? Boa noite, eu sou a professora Edneia, professora do terceiro ano A e B aqui da Escola Almirante Barroso, né? Juntos nós desenvolvemos esse projeto, que é Matematicando nas Conservas. Ele teve início numa aula de geografia, onde estávamos trabalhando sobre indústria e os alunos tiveram a curiosidade de conhecer as indústrias da nossa cidade, valorizar as indústrias da nossa cidade. Então, escolhemos, né, a fábrica de conserva Gritsmacher, devido ao fato de que muitos alunos não conheciam uma conserva, nunca tiveram essa experiência de consumir a conserva, né? E eu sempre procuro desenvolver projetos durante o ano, né, letivo, porque o terceiro ano é a consolidação da alfabetização aqui em Pomerode, né? Então, é a maneira de estimular a leitura, a escrita, a pesquisa, a matemática, né, trazendo o lúdico para a sala de aula, né? Então, esse projeto ainda está em andamento durante o ano, nós temos muitas atividades a serem feitas. Através da gincana também foi envolvido a família para participar, né, dessa gincana. E nós arrecadamos vidros de conserva, que vai ser vendido esses vidros, né, e comprado livros didáticos, livros de literatura para sala de aula, né. Então, vai ser comprado esses vidros, esses livros. E os vidros que não forem vendidos, nós iremos pintá-los. E no final do ano, aqui em Pomerode, tem o desfile da lanterna, né, no Natal. Então, os alunos irão participar utilizando esses vidros também arrecadados, né? Foi um projeto bem desafiador. E a gente espera que vocês tenham gostado, né? É um projeto que está em andamento. E eu vou apresentar meus amiguinhos aqui, a Sofia, né? Diz um olá, Sofia. E o Gustavo Borges. O João Felipe, ele não está presente porque ele foi transferido, ele mudou-se para São Paulo devido ao trabalho do pai dele, por isso que ele não está no projeto, está só o Gustavo e a Sofia. Meu muito obrigado e espero que todos tenham apreciado o nosso projeto. Obrigada, então, pelas considerações. E agora, então, a gente prossegue com a banca avaliadora. Eu chamo, então, a Elaine para iniciar e depois a gente passa a palavra para a Leila. Boa noite. Tudo bem com vocês? Diga sim. Tudo bem. Oi, Sofia. Boa noite. Como é que é o nome do amiguinho do lado mesmo? Gustavo Borges. Ah, o Gustavo, parabéns, viu? Vocês foram excelentes alunos, gostei da apresentação de vocês. Gostei muito, professora, o terceiro ano eu já lecionei também. É um desafio muito grande, né? Porque a gente tem que despertar eles ali para frente, né? Eles estão entre amadurecer e entre a maturidade ainda, né? Mas gostei muito do teu projeto. Uhum. Assim, o reciclado, eu amo trabalhar com reciclado. O chamar a família junto para dentro da escola, isso é muito importante. Eles se sentem importantes, eles também gostam muito, né, de participar. Eu sei que alguns até se sentem um pouco repulsivos, mas no começo eles têm um pouco de medo, mas assim que eles começam a interagir é maravilhoso, né? A resposta é muito boa, né? Gostei muito mesmo, viu? Aprenderam bem matemática? Responde. A tabuada? Sim. Eles estão meio nervosos. Quero compartilhar. Quero depois, no privado, compartilhar como é que vocês fazem aquela tabuada com as tampinhas lá. Gostei muito, viu? É uma maneira bem lúdica e gostosa, porque o decorar a tabuada ninguém merece, né? Parabéns, viu? Obrigada. Obrigada. Obrigada, então, Elaine, pelas suas considerações. Agora eu passo a palavra para a Leia. Olá, professora, boa noite. Oi, Gustavo. Boa noite. Oi. Oi, amiguinha do Gustavo, que eu não anotei o nome, como é que é, professora? Sofia. Oi, Sofia, tudo bem? E o João, com certeza, ele gostaria muito de estar aí, né? Ele está assistindo pelo YouTube, não?
Não, ele não depois está. Ele assiste, né? Depois sim. Então, gente, olha só. Quando eu vi o título do projeto, eu pensei, o que que essa professora maluca fez? Porque para fazer projeto eu sou professor maluco, né? É muito gostoso. Então, conservas, tudo de bom, né, gente? De palmito, então. Agora, professora, eu não consigo nem falar o nome da fábrica, tá? Essas coisas assim eu deixo de lado. Olha, eu gosto de registrar, tá? Então, eu vou passando aqui o que foi que eu registrei. Conhecer em loco uma indústria, isso é muito importante. E a valorização do empreendedor, né? Isso é legal, por quê? Porque às vezes é algo ao lado da casa do aluno e o aluno não tem nem noção. E uma das coisas que foi falado ali, a entrevista com o proprietário, que ele falou o seguinte: devemos superar os desafios. Então, quantos desafios ele não teve para manter a sua indústria, né? Então, quanto aprendizado essas crianças vão levar para a vida deles? Porque eles ainda são jovenzinhos, crianças, mas quando forem crescendo, quando quiserem desanimar, eles vão ver que lá na fábrica, quando eles eram crianças, o proprietário falou que eles têm que superar os desafios. Isso é muito legal. Também atividades com alimentação. Atividade show, é essa fase do terceiro ano, que é onde eles estão se apropriando da escrita e da leitura, né? Aperfeiçoando a escrita e a leitura. Trabalhar a alimentação e 5 sentidos, isso fortalece toda essa apropriação. A gincana do meio ambiente, trabalhando com eles a questão de conservar o ambiente, né, Elaine? Elaine, que é toda voltada para isso, né? E eu também adorei o aprendizado da matemática com as tampas. Gente, é fantástico, né? Conseguir, porque, como a Elaine falou, ninguém merece decorar tabuada. Agora, quando você pega para estudar da forma como surge a tabuada, que é a soma das parcelas iguais, enfim, esse aprendizado é fantástico. A maquete da fábrica também, professora, eu tenho uma dica. Passando a FEBIC, vão lá visitar a empresa e vão levar a maquete de presente para ele, tá? E façam umas fotos do projeto, façam uma cópia do projeto todo ali, faz um portfólio e levem de presente para ele. Eu acredito que é legal ele ter essa finalização, né, professora Elaine? O que você acha? Eu gostei muito dessa maquete, porque ela é uma maquete resumida, né? Ela é pequena e tem todos os espaços. Amei essa ideia. Essa Nós própria... já visitamos a fábrica. A gente já fez uma visita na fábrica, então a maquete foi feita em cima dessa visita. E agora eu apresentei eles com essa maquete, eles vão amar. Sugerimos, né, professora Elaine, que vocês façam uma caixa bem decorada, bem linda, e lá dentro façam um portfólio, façam 2 portfólios, um para a turma e um igualzinho para levar para o proprietário com a maquete. Eu acredito que isso vai ser um diferencial lá para ele. Imaginamos quantas turmas eles já não receberam lá, mas vocês vão fazer a diferença levando esse retorno para ele. Essa maquete mesmo foi maravilhosa, achei muito legal, muito prática. É uma carinha de terceiro ano, né? Uma maquete com carinha de terceiro ano, de apropriação de escrita e leitura ali, que vai junto com o contorno, que são os desenhos. Fantástico. Então, assim, ó, dentro das considerações, Pro, você trabalhou geografia, então lá vem a coordenadora pedagógica falando, né, com os olhos cheios aqui, né? A geografia, alimento, saúde, né, que trabalhou em 5 sentidos, aí a leitura, a escrita, a família, né, gente? Porque nesse momento de terceiro ano, todo esse processo, a família tem que estar envolvida, não tem como estar desassociado. E já estou sonhando aí com o desfile das lanternas, que aí vocês vão trabalhar a arte para poder pintar todas essas... Vai ser lindo, né? Nós trabalhamos também história. Por que que surgiu as conservas? De onde surgiu? Por quê? A história da fábrica. Perfeito, perfeito, legal, maravilhoso. Olha, mais um projeto que vem encher os olhos da gente, né, para a Elaine. Leia, vamos assistir esse desfile, né? A gente tem que ir lá para passa a data aqui do desfile, para já agendar. Vamos pintar 2 lanternas a mais, então.
Com certeza, mais, tá? Uhum. Aplausos para vocês, alunos, professoras, tudo obrigada. De bom. Muito obrigada. Obrigada, então, pessoal, pelas considerações e agradeço também ao projeto que foi apresentado. E agora, então, seguindo para o quarto da noite, que tem como título do trabalho Banco Imobiliário Pomerodense e tem como alunos pesquisadores Amanda Cell, Bianca Signori, Eduardo Francisco de França, Júlia Maria dos Santos e Pietra Cristina Justi, com a orientação de Tamara Thaís Buzzarello e também com a orientação de Wagner Moreira Stanque, da Escola Professor Vidal Ferreira, aqui da cidade de Pomerode, também em Santa Catarina. Antes da gente iniciar, eu não conferi, na verdade eu conferi ali a lista de chamadas. Ah não, mas já vi que eles estão aqui, todos os alunos, Amanda, Bianca, Eduardo, Pietro e Júlia. Então, eu vou apresentar o vídeo de apresentações para ele, depois a gente prossegue com as considerações e com a banca avaliadora também. Eu sou Pietra Cristina Yuri. Eu sou Júlia Maria dos Santos. Eu sou Eduardo Francisco de França. Eu sou Amanda Sá. Eu sou a Bianca Signori. Nós estudamos na Escola Básica Municipal Professor Vidal Ferreira, da turma do quarto ano. Estamos aqui para apresentar o Banco Imobiliário Pomerodense, orientados pela professora Tamara e o tecnólogo Wagner. Esse é o nosso jogo Banco Imobiliário. Tudo começou quando a gente tinha dificuldade de aprender a multiplicação. E também a gente gostava muito de jogo de tabuleiro. Então, a turma em roda de conversa com a professora Tamara, tecnólogo Wagner, conversando sobre o jogo. E também alguns alunos trouxeram o jogo com a mão de a Bianca, ensalaram o banco imobiliário no segundo de estrutura para ter uma ideia e como construir o nosso. Depois, o principal objetivo era trabalhar a matemática aperfeiçoando a multiplicação. E também coletamos tampas e recicláveis para serem as peças do jogo, casas e hotéis. A turma toda fez a construção dos cartões de sorte ao revés. Sorte você vai ganhar alguma coisa do banco e revés você vai pagar alguma coisa para o banco. Aqui, em um momento, a gente foi lá até o laboratório de informática para construir os cartões, para digitar os cartões sorte ao revés. Aí aqui a gente fez a construção do nosso dinheiro, que se chama Vidal, por causa do nome da Escola Vidal Ferreira. Trabalhando com a construção do jogo, a turma demonstrou mais interesse na multiplicação e demais conteúdos. Os resultados obtidos através dessa pesquisa foram surpreendentes. Nosso objetivo final é fazer a construção de um novo tabuleiro com outros bairros e pontos turísticos. Além da matemática, a gente percebeu que dá para aprender também geografia pelos 15 bairros de Pomerode e história dos pontos turísticos. Aqui a gente estava observando o mapa de Pomerode, ver cada aluno, depois a gente, cada aluno confeccionou o seu mapa de Pomerode, daí em um determinado momento, a gente jogou o banco imobiliário online para as regras, para ter mais noção das regras, para aprender mais. E quando o banco ficou pronto, agora a gente está jogando uma vez por semana nas aulas de matemática, para aprender mais. O objetivo principal do nosso projeto é trabalhar a matemática através do jogo, de forma lúdica, proporcionar a oportunidade de produzir o conhecimento de forma espontânea, criativa e significativa, diferente do sistema convencional. Banco Imobiliário Pomerodense, venha brincar e aprender com a gente! Obrigada, então, pessoal, pela apresentação do projeto. Parabéns, então, Amanda, Bianca, Eduardo, Júlia e Pietra.
e também aos orientadores Tamara e Wagner. Então, se vocês quiserem, e se os orientadores quiserem fazer as suas considerações, fiquem à vontade. Ou, se não, a gente passa para a banca. Espera aí. Acho que deu problema na transmissão. A gente tinha muita dificuldade em aprender a multiplicação. E a gente gostava muito de jogo de tabuleiro. Então, a gente descobriu o Banco Imobiliário, que trabalhava na multiplicação. Né? E a turma em roda de conversa, a professora Tamara e o tecnólogo Wagner conversaram sobre o jogo para termos uma ideia de como construir o nosso. Além da matemática, a gente observou que dava para aprender português, porque nós tivemos que construir o nosso cartão de sorte de revés e, num determinado momento, no laboratório de informática, fizemos digitações. Visando pelo lado ecológico, nós juntamos tapinhas de garrafa PET para as nossas casas e hotéis. O Banco Imobiliário Palmeirense melhorou muito as nossas continhas de multiplicação, adição, subtração, divisão. Ao decorrer do tempo, a gente percebeu que, além da matemática, dava para aprender história e geografia. Geografia com os 15 bairros e história com os pontos turísticos. Num certo momento, na sala de aula, cada um confeccionou seu próprio mapa de Pomerode. A gente também olhou o mapa de Pomerode para a gente ter uma ideia para confeccionar o mapa. Para o futuro, a gente está pensando em colocar o Wallace Park e Cassitiro. Seria isso, então. Obrigada, pessoal, pela apresentação do projeto e pelas considerações. Então, agora eu chamo a Elaine para iniciar a avaliação desse projeto e depois a gente chama a Leia. Boa noite, turminha. Tudo bem? Sim. Boa noite, professores. É a Tamara e Wagner, né? Boa noite. Um belíssimo projeto. Vocês não têm o jogo para a gente ver aí? O tabuleiro não tem aí? Sim, temos. Eu achei fantástico essa ideia do Banco Imobiliário. É um jogo já de muitas gerações, né, Leia? De muito tempo. Sim. Que a gente... E exige bastante concentração, que é muito importante hoje vocês terem bastante concentração. A interação entre os colegas, achei muito legal, uma maneira bem divertida de trabalhar. Olha que lindo! Professora, sim, nós temos ele aqui em físico, mas também temos ele virtual, caso vocês queiram ver melhor. Ah, sim. É, quero sim, passem para nós ali que a gente quer sim. Que lindo! E o máximo, gostei muito da história do reciclado, né, Leia? Um ponto bem forte nesses projetos. Parabéns, viu? Gostei muito mesmo. Podemos compartilhar a tela, professora? Sim. Com licença. Ai, que lindo, que legal. Fantástico. Maravilhoso, é, muito lindo. Aqui nós temos os bairros de Pomerode, temos as companhias, tipo o Jeep Tour, a Charrete. Também temos as cartinhas de sorte e revés. Sorte você vai ganhar uma coisa do banco e revés você irá pagar alguma coisa para o banco. Se, tipo, eu cair aqui no Jeep Tour e for de uma pessoa, tipo, ele custa 20. E eu tirei 4 do dado, eu vou ter que pagar 80 para a pessoa, porque essa é a conta de vezes. 20 vezes 4, 80. Parabéns. Também... Pode continuar. Aqui também temos... Aqui temos uns pontos turísticos, como Zoológico, Vila Encantada e Sete Ideias Incríveis. Aqui a gente já tem todas as cartinhas de posse em si. Se eu quiser construir, eu tenho que ter todas de uma cor. Vamos supor que eu tenho todos da cor amarela. Eu quero construir no Rega 1. A gente tem que ir lá pegar o cartãozinho para ver cada casa,
custa 50. Eu vou pagar 50 para o banco. Aí ele vai me dar a casinha e ele vai colocar lá. Aqui a gente tem as companhias. Vamos supor que eu caí na charrete. Ela é de alguém. Aí vamos fingir que é 10, que a gente tem que multiplicar. Eu tirei 3, aí eu tenho que fazer 3 vezes 10, que é 30. Aqui a gente tem os cartãozinhos de sorte e revés. Revés, tu vai pagar uma coisa pro banco e sorte, tu vai ganhar alguma coisa do banco. Um revés, eu vou citar. A prefeitura emitiu o carnê do IPTU. Então, pague 100, então eu vou ter que pagar 100 pro banco. Aqui a gente tem os cartões de sorte. Vou citar uma. Você ganhou um sanduíche da merenda. Receba 15. Aqui somos nós recortando dinheiro, né? Que se chama Vidais, a homenagem à Escola Vidal Ferreira. Nós recortando dinheiro. Aqui a gente estava em sala escrevendo os cartões de sorte ao revés. Daí aqui a gente estava na sala de informática digitando os cartões de sorte ao revés. Daí aqui o dinheiro já pronto, colorido. Lindo. A gente jogar os cartões. Maravilhoso. Aqui a gente tem um exemplo aqui do Alto da Serra. O aluguel dele é 8. Se eu tenho ele e alguma pessoa para nele, ela vai ter que me pagar 8. E se eu tiver uma casa, ela vai ter que me pagar 40. E assim vai conforme eu tenho a quantidade de casas. Se a pessoa tem 2 desse e eu não quero vender para ela, eu vou hipotecar isso para o banco, que daí eu vou pegar 40. E o banco vai me dar a metade de 40. Maravilhoso, parabéns, que incrível. Abrange geografia, os pontos turísticos da cidade de vocês que são maravilhosos, português, informática, incrível, matemática. Parabéns, turminha, parabéns mesmo. Lindo trabalho de vocês. Obrigada. Obrigada. Boa noite, professores, Tamara e Wagner. Boa noite, alunos, tudo bem? Gente, eu fiquei aqui pensando, né? As ideias que vocês tiveram. Porque quando um aluno tem dificuldade, né, professores, a gente pensa todos os meios para chegarmos a eles desenvolverem esse aprendizado, sanarem essa dificuldade. E matemática, principalmente os jogos, né? Então, como a Elaine falou, a professora Elaine falou, Banco Imobiliário é um jogo da nossa época, né, professor Wagner? E você conseguiu dar vida para esse jogo para uma turminha de quarto ano. E ainda, o mais gostoso, você e a professora Tamara, né? E o mais gostoso, o que, que foi, né, turminha? Vocês conseguiram desenvolver um jogo dentro da cidade de vocês. E como o quarto ano trabalha toda essa questão do município, né? O que que acontece? História, geografia, arte, português, matemática, tudo aqui. Informática. Né? Informática, a coordenação motora fina e ampla, que é a digitação, né? Então, tudo isso, o que que aconteceu? Dentro de um jogo para superar uma dificuldade na matemática. Meus parabéns. Como eu já falei anteriormente, gosto... Ah, e também ciências, que teve a reciclagem das tampas para poder fazer as peças, né? Matemática, que o sistema monetário, né? Muito legal trabalhar o sistema monetário também. E como eu já falei, eu gosto muito de Pomerode, né? Então, gente, ó, na FEBIC, quero jogar, hein? Tá bom? Posso jogar com vocês na FEBIC? É? Quero ver. Legal também, professores, o jogo online. Eu encaminhei meu e-mail ali, né? Como eu falei, que tem
uma pessoa que está desenvolvendo algo muito legal na gamificação, uma sobrinha minha, então depois já vamos estar conversando. Quando construíram as regras, né, português puro, um dos alunos falou que a dificuldade que tinham não era somente multiplicação, mas também todas as operações matemáticas que conseguiram superar, parabéns. A própria leitura cartográfica, né, em geografia, que fizeram a leitura do mapa do município, fantástico. E eu queria ganhar o cartão da sorte, porque adoro o sanduíche da cantina. Adorei a ideia dos vidais do dinheiro, tá, gente? Fantástico. Ficou lindo o dinheiro de vocês, ficou lindo, lindo, né? Tá? E outra questão, quando o professor agora, por último, ele compartilhou a tela, me chamou a atenção algo que eu fiz um monte de anotação, mas aqui eu fiz por último, a desenvoltura com que vocês apresentaram o projeto. Verdade. Tá? Então, assim, ó, realmente vocês estão sabendo aquilo que vocês fizeram, aquilo que vocês construíram, e, novamente, aplausos para essa turminha, para esses professores, e nos vemos na FEBIC para jogar muito, hein? Eu não gosto de perder, só para vocês saberem, tá? Obrigada. Obrigada, então, pessoal. Agradeço as avaliadoras da noite, agradeço novamente ao Wagner e à Tamara e a todos os alunos pelo projeto apresentado. Então, dando continuidade aqui na nossa programação da noite de hoje, eu vi que o pessoal ali do Amazonas já conseguiu entrar na chamada, né, que é da cidade de Parintins, né? Então, sejam bem-vindos à FEBIC. Eu não sei se vocês estavam desde o começo da reunião, mas agora chegou a vez do projeto de vocês ser apresentado. Então, eu só vou ler aqui o título do projeto e a gente já apresenta o vídeo, tá? Bom, como eu ia dizendo, o quarto projeto da noite, ele tem como título do trabalho Meus Bumbás têm Poesia e Matemática. Estudo dos conceitos matemáticos e tem como alunos pesquisadores Amanda Almeida Pessoa Bulcão, Igor Martins Aranhã, Letícia Costa Figueiredo, Paola Radassa Torres Francini e Stephanie da Silva Rocha. E tem como orientação Nátia Rocha Lopes e também com orientação de Mari Sônia Dutra de Alencar, do Colégio Nossa Senhora do Carmo, da cidade de Parintins, no Amazonas. Eu já vi que o pessoal está ali. Sejam bem-vindos mais uma vez. Então, eu vou apresentar o projeto de vocês, tá? Para compor um quadro,
eles pensam nas formas, na geometria, porque cada traço do desenho é pensado para produzir uma peça artesanal. Cada parte da peça é medida e cortada, seguindo o modelo da forma geométrica para formar o todo da obra artesanal. Muitas conversas, discussões, com a nossa de telas produzidas pelos artistas dos Tumbais e fizemos a construção dos itens. Sinhazinha da fazenda. Boi Bumbá, caprichoso e garantido. Vaquerada, onça pintada, carro alegórico, cobra grande e pajé, entre outros. Utilizando embalagens com as formas geométricas que podemos encontrar no nosso dia a dia. Como resultado de nossa pesquisa, percebemos que vivemos em um mundo formado por polígonos, bolheiros, corpos redondos, cilindro, cone, esfera, figuras planas e linhas retas, e que a matemática não está presente somente nos livros didáticos ou na sala de aula, mas também em todo mundo que vivemos. Obrigada, então, pessoal, pela apresentação do projeto de vocês. Se os próprios alunos ou a orientação quiser fazer as considerações, fiquem à vontade, tá? Senão a gente prossegue com a banca avaliadora. Ela é opcional as considerações do projeto participante. Eu sei que vocês não estavam ouvindo o regulamento quando eu li para vocês, mas só para deixar avisado, tá? Eu sou Paola Radassa, tenho 10 anos. Nossos bumbais são muito ricos em detalhes da sua arte. Eles são representados pelo boi vermelho garantido e pelo boi azul caprichoso. Cada brincante tem seu próprio jeito de desenho corporal e de poetizar sua história como um dos conceitos matemáticos da geometria, polígonos, poliedros, corpos redondos, corpos não redondos, entre outros. Boa noite. Eu sou Amanda e eu tenho 10 anos. Nossa hipótese. As figuras corporais, os desenhos de escadas alegóricas, as vestimentas e as instrumentais dos brilhantes. Hoje me chamo de Pernambuco Grande. Os objetivos que deram vida ao nosso projeto foi pesquisar a comédia sobre o tema geometria em livros, revistas e na internet. Explorar conceitos de ângulos e políticas sobre as artes bombadas. Relacionar a cultura indígena, a geometria com o modelo corporal e da arte dos tumbais. E descrever a cultura indígena com o da geometria. Boa noite, meu nome é Letícia. A investigação ocorreu no semestre deste ano, numa pesquisa geográfica. Tem comparação as formas geométricas com o da arte e na cultura indígena com o da antiga, a antiga Como é que a gente pode fazer isso?
Boa noite, me chamo Até 37 anos. Com o resultado da pesquisa, o produto constatou que a geometria plana e tridimensional estão presentes em da sala de aula. O processo de aprendizagem fica mais interessante quando percebemos que a geometria também faz parte da nova cultura do espaço, garantindo e caprichoso. Um portfólio de materiais foi organizado para apresentação dos resultados aos demais colegas de sala. Obrigada, então, pessoal, pelas considerações e apresentação do projeto. E agora, então, prosseguindo com a nossa banca avaliadora, né, eu chamo a Leia por primeiro e depois a gente passa a palavra para a Elaine, tudo bem? Boa noite, pessoal, lá do norte do nosso Brasil, que privilégio ouvi-los. Um sotaque totalmente diferente, gostoso da gente ouvir. É, eu conheço Pará, conheço Amapá, já estive acompanhando a minha filha quando ela também participava das feiras, né? E é uma delícia esse sotaque, essa coisa gostosa da gente ouvir. Meus bumbás têm poesia e matemática. Lá no norte do Brasil, tudo é poesia, tudo é gostoso, né? E quando vocês puxam para matemática ainda, que delícia, que coisa maravilhosa. Professor Paulo, eu não consegui anotar o nome da professora aqui, mas meus parabéns, alunos, meus parabéns. É, eu vi que é um tema bem diferente, né? É algo bem regional, né, essa questão de bumbás, mas é algo que é a cultura do nosso Brasil. E isso é muito bom, a FEBIC nos proporciona isso, né, que a gente tem essa oportunidade de estar tendo esse conhecimento de outras culturas. Trabalhar matemática dentro da figura do boi, fantástico. Fantástico, algo assim que me chamou muito a atenção. É, trabalhar a reciclagem, né? Construíram com as crianças, mediram, né? Eu ouvi eles falando assim, a gente mediu, a gente cortou, então a matemática na prática, a geometria. É, uma coisa gostosa também, muitas conversas, muitas discussões com as artistas dos bumbás. Então, novamente, um projeto que saiu dos muros da escola, foi além, foi procurar outros profissionais. Dois bois, né, que são famosos, o Caprichoso e o outro, eu não consegui anotar em alguns momentos, cortava o áudio, né? Mas anotei aqui. Outra coisa legal, as embalagens do nosso dia a dia. Estão trazendo novamente, que está lá. É, não ouvi, está cortando um pouco o áudio. É o garantido, Caprichoso e o garantido. Garantido, isso mesmo, garantido. Então, voltando a falar ali das embalagens do dia a dia, questão de reutilizar, que a Elaine enche os olhos, né? Reutilizar. E a matemática no ambiente. As considerações finais, eu cortou muito o áudio, mas eu pude ver as telas, lindas, parabéns, parabéns, e o portfólio que vocês fizeram, né? Normalmente, quando a gente está fazendo um projeto, a gente esquece do portfólio, a gente esquece de fotografar, é uma loucura, né? Mas vocês fizeram. E para minha consideração final, pessoal, sejam bem-vindos a Santa Catarina. Estaremos de braços abertos recebendo vocês, tá bom? E quero ver esses
bois bumbás aí bem coloridos aqui. Quero ganhar um de presente também. E venham aqui com esse colorido, com essa poesia, alegrar a nossa FEBIC, tá bom? Parabéns, meus aplausos para vocês. A primeira, eu tenho que não entende o que é diversidade, porque não sabe diversidade com o que se diz. A segunda, é que as pessoas têm que praticar e ler muito para entender o que é diversidade. Falta o que tem as pessoas para entender o que é diversidade. Desculpem, eu não consegui ouvir. O áudio está cortando bastante, o vídeo está. Está difícil de entender. Gente, desculpe interromper aí, mas a gente não está conseguindo ouvir muito bem o áudio de vocês, eu acho que é a internet de vocês, então eu peço desculpas ter que interromper dessa maneira meio bruta, né? Mas como eu acho que a internet está falhando um pouco e eu não sei se vocês prosseguirem, a gente continuará escutando esse ruído, assim, eu queria saber se eu posso prosseguir com a banca avaliadora da Elaine, pode ser? Amanda, Igor, Letícia, Paola e Stephanie, que fazem parte do projeto. Beleza, então, obrigada. Desculpa mais uma vez ter que interromper, tá? Então, agora eu passo a palavra para a Elaine e daí para ela fazer as considerações sobre o projeto. Boa noite, turminha, tudo bem? É um prazer estar com vocês aí. Achei muito interessante, muito curioso a geometria, vocês tirarem a geometria da cultura, do folclore da região aí. Muito interessante mesmo. O garantido e o boi bumbá são um folclore muito interessante, é uma cultura muito maravilhosa. Vocês têm, como a Proleia falou, uma poesia em tudo que vocês fazem, e é maravilhoso, encantador. E essa ideia foi maravilhosa mesmo. Gostei muito do trabalho de vocês. Vocês estão me ouvindo bem aí? São assim, ó. Isso. Parabéns. A forma que vocês apresentaram foi muito espontânea. Dá para perceber que vocês realmente internalizaram a atividade, a matemática, fizeram com bastante interesse, com carinho, belos trabalhos reciclados, deram vida
aos resíduos que poderiam ir fora, né? Fizeram trabalhos lindos, maravilhosos. Espero poder prestigiar esses trabalhos pessoalmente. Foi maravilhoso, viu? Meus parabéns mesmo. A cultura de vocês é maravilhosa. O colorido, que nem diz a Proleia, é lindo. E a poesia de vocês, o encantamento de vocês verem as coisas lindo. E falarem sobre ela, né, Leia? É muito lindo. Parabéns mesmo, viu? É. É uma pena a gente não conseguir ouvir vocês direito, que está travando, mas pelo entusiasmo que a gente pode ver de vocês aí, seria muito lindo poder ouvir vocês direitinho, né, Leia? Sim, sim. Estão encantados, a gente percebeu assim que valeu muito a pena para vocês esse projeto, né? Venham para Santa Catarina, queremos ouvir isso. Parabéns, ó. Obrigada, então, às avaliadoras Leia e Elaine pelas considerações e parabéns mais uma vez ao projeto. Obrigada, Amanda, Igor, Letícia, Paola e Stephanie, né, que são os alunos pesquisadores desse projeto. Então, dando continuidade para o último projeto da noite, que eu só queria confirmar, eu olhei aqui na lista de presença das pessoas que estão participando dessa chamada, e eu vi que uma das avaliadoras, ela está presente, que é a Michele. Mas o Bernardo, a Catarina e o outro orientador, eles não estão. Daí eu só queria confirmar contigo, Michele, se eles são todos presentes aí junto contigo, ou como é que vai ser assim? Porque eu posso apresentar normalmente, mas é que eu preciso saber se eles estão presentes também. Boa noite. O Bernardo e a Catarina também estão presentes, tá? Mas daí cada um está na sua casa, certo? Conversei com eles também. Não, obrigada, então, por confirmar, porque às vezes, como são os pequenininhos, né? As crianças, às vezes eles não têm, eles entram com o e-mail dos pais, né? Mas era só para confirmar mesmo. Obrigada. Então, apresentando o último da noite, que tem como título do projeto O Eu como Agente Transformador do Meio, e tem como alunos pesquisadores Bernardo Felipe Nunes e também a Catarina De Vegili, e tem como orientadora Michele Tatiane Meijos Marques e também Adriana do Amaral. E eles pertencem à escola professora Noemi Vieira de Campos Schroeder, da Escola de Pomerode, em Santa Catarina. Obrigada por estarem presentes aqui na FEBIC. Gente, antes de eu prosseguir aqui com a apresentação do vídeo deles, eu vi que o som está bem baixinho, então eu peço para que todos vocês que sejam presentes aumentem o volume no máximo para que possam escutar, tá bom? Obrigada. Adriano Amaral, artista da escola Professora Viviane de Campos Schroeder, em Pomerode, Santa Catarina. Introdução. A justificativa dar-se-á pelo fato de que os estudantes precisam refletir sobre suas ações, definindo novas estratégias com vistas a proporcionar a aprendizagem efetiva, visando mudanças das práticas diárias para que os alunos se sintam pertencentes como autores e transformadores do meio em que estão inseridos. Objetivos específicos. Usufruir da natureza de forma consciente, sem causar danos ao meio ambiente. Trabalhar os 3 R's, sendo reciclagem, reutilização e redução. Reconhecer o problema de acúmulo
lixo no ambiente e, consequente, poluição. Compreender que o problema do lixo pode ser amenizado por meio de algumas atitudes. Reduzir o consumo de lixo, reciclar materiais e repensar nossos atitudes em relação ao uso de recursos, proporcionar ao aluno que ele se sinta parte integrante e ativa de todo o processo e que suas ações gerem impacto ao meio ambiente. Conversar com as turmas da escola sobre o projeto. A gente foi lá, a gente ficou para nossas turmas do projeto e aí depois eles foram jogando ali naquela caixa. E aí depois, com esse papel, a gente picou ele e a gente botou na água por ele por 2 dias. Depois a gente fez um papel machê e aí a gente fez a sobra com o professor Adriano do Tucano. Depois do Tucano. A gente aprofundou por uma árvore da Maria Eduarda da Vilani e aí depois a gente teve que escrever o caderno. Depois a gente teve que criar o nosso próprio poema. Depois a gente declamou nosso lá para os nossos amigos. Isso. Depois a gente teve um joguinho, né? Depois a gente teve um joguinho lá na sala de informática. Sobre ele. A prof também fez a leitura do livro O Menino do Dedo Verde. E aí teve uma história que tinha de um menino que se chamava Tisto, que tinha um dedo verde, que ele plantava flores. E aí também tinha o pai dele, que tinha uma fábrica de aros de pulmões. Sim. E daí, um dia, ele estava acontecendo uma guerra. Sim. E daí, ele pensou, em vez de soltar bombas, ele colocou o dedo dentro dos canhões, o dedo dele verde, e daí ele plantou flores dentro dos canhões. Daí isso acabou com a guerra e o pai dele ficou muito zangado, porque aí eles achavam que a fábrica de canhões dele ia vender só flores e assim, ia sair toda vez nisso em uma batalha e sem perder. E aí ele queria descobrir quem que fez isso, e era o Tisto. E quando ele contou pra eles, o pai dele desmaiou numa poltrona branca, e o senhor Trofos, que cuidava do Tisto, e também cuidava da fábrica, ele desmaiou no tapete vermelho. E daí? Aí a gente descobriu que o Tisto era um anjo. E também a gente plantou cedro aqui na nossa escola, árvore de cedro. A gente plantou 2 mudas de cedro na escola. E aí a professora entregou para cada aluno uma muda de cedro. E o cedro é uma árvore nativa que a gente comer hoje. E aí a gente também mostrou todos os dados do nosso projeto para a escola. Que aqui tem os 2 sacos que a escola descartou o papel em uma semana. E a gente também deixou mudinhas de papel semente para eles pegarem e levar para casa para eles plantarem. Nós também plantamos o papel semente em copinhos para a gente acompanhar o crescimento delas. A gente rasgou ele em uns pedacinhos, tampou um pouquinho com a terra e daí a gente também regou. Resultados e conclusões. As crianças gostaram de sentir-se parte responsável por suas ações, deixando de ser agente passivo para agente ativo. É na infância que precisamos incentivar a consciência para que esta necessidade seja despertada pelos seres humanos de forma responsável a partir do momento em que se tem contato com os diversos tipos de materiais existentes e que estes podem ser dissipados. Ter consciência do tema é importante, mas a criança precisa entender esse conhecimento, vivenciando na prática ser autora de suas ações e querer se aprofundar na matemática, de forma prazerosa, associando o meio ambiente e sua importância.
utilizando-se metodologias adequadas como conversas, aulas práticas, pesquisando produções de materiais e jogos. Esperando-se conseguir que o aluno venha a entender que o papel está presente nas várias fases da vida da criança, que seja na escola, vida social ou até ao lidar com o sistema monetário. Conhecer suas formas de reaproveitar como ocorre o processo de transformação em um papel, semente, a contagem de cada etapa ou o raciocínio empregado para se apropriar desse conhecimento, a quantidade de material necessário e as sementes que compõem um simples papel semente. Então, a gente gostou, eu gostei muito desse projeto, porque a gente está fazendo uma coisa que nunca vi a gente fazer. E eu estou achando muito legal apresentar esse projeto. Eu também estou achando, a minha parte preferida foi molhar o papel, né? Que foi muito legal, sem fazer variar. Então, eu gostei muito desse projeto, porque a gente aprendeu coisas super novas que eu nunca tinha visto. Como papel semente, como a gente fez muitas apresentações na escola, a gente recolheu, a gente molhou o papel, picou o papel. Nunca vi ninguém na vida botar o papel no liquidificador. Então, eu gosto muito da terra, né, do projeto que é assim. Que a gente teve que usar papel semente, pegar as cores para fazer tudo. E tudo eu gostei, molhar o papel, fazer todas as coisas. Obrigada, então, pessoal, Bernardo e Catarina, pela apresentação do projeto. Eu não sei se todo mundo conseguiu ouvir bem o vídeo de apresentação deles, mas eu acredito que sim. Então, caso não tenham conseguido, né, as avaliadoras, eu acho que elas conseguem fazer as suas perguntas e questionamentos agora para os alunos, né? Então, antes de eu passar a palavra para as avaliadoras, eu gostaria de saber se o Bernardo ou a Catarina, ou até mesmo os próprios orientadores, têm alguma consideração do projeto para fazer. Fiquem à vontade daí. Boa noite. Boa noite. Eu me chamo Bernardo. Boa noite, Bernardo. Prazer. Então, eu vou falar do nosso projeto que a gente ainda vai fazer. Então, a gente ainda vai vender, que primeiro a gente recolheu todo o papel da nossa escola. E aí agora a gente vai vender ele para com esse dinheiro, a gente vai conseguir comprar mudas de árvores e plantas. Depois a gente vai vir um palestrante, um policial ambiental ou um biólogo para fazer uma palestra para a nossa escola sobre o meio ambiente. E aí, depois a gente vai produzir panfletos e a gente vai distribuir para a nossa escola com papel semente, que vai estar escrito a seguinte frase: não jogue lixo, jogue sementes, a gente colhe e planta. Depois, agora a gente vai fazer um passeio para o Parque Girassol lá em Timbó, que lá tem um aterro sanitário, reciclagem e uma trilha. E agora eu passo a palavra para a minha amiga Catarina. Catarina. Não dá para ouvir, Catarina. Não ligou. Boa noite. Boa noite, Catarina. Tudo bem? Sim. Então, a gente fez bastante coisa, e a primeira coisa que eu vou falar é sobre o papel de semente, que a gente fez assim, a gente picou o papel, a gente colocou no liquidificador, até ele virar uma massa, e daí a gente colocou em espécie de forma. É, uma peneira. É.
E daí, a gente retirou a peneira, né? E daí, a gente colocou as sementes, né? Que é o alpiste. E a gente deixou lá no canto por 2 dias, né? Como 48 horas. Também teve trabalho de artes do papel machê, que a gente fez com o professor de artes um trabalho sobre o papel machê. Também teve a poesia sobre a árvore, que teve um poema sobre a árvore. E depois a gente tinha que fazer o nosso próprio poema sobre a árvore. Também teve jogo online, né, sobre a árvore, que a gente tinha frases e a gente tinha que colocar elas no lugar correto. Teve também um plantino, né, de muda do cedro. Calma. Papel semente, desculpa. Sobre o papel semente, que daí tinha o papel semente, né, que eu também esqueci de falar no papel semente, que a gente depois de 2 dias, 2 dias, a gente recortou ele como forma de... Calma. De folhas de árvore. É, folhas de árvore. Daí, a gente colocou em uma árvore sem nada, né? Que ela não tinha folha. Pra daí, a escola inteira, ela... Se quiser, pode pegar uma folha e daí plantar em casa. Que legal! Uhum. Daí, a gente também fez isso. A gente regou elas direto da árvore. E a gente pegou cada pedacinho pra gente plantar em casa. Que daí a gente já tem aqui. Que maravilhoso! E também a última, né, que foi o... A gente pesou o peso da escola, quanto eles descartavam o papel. Em uma semana, eles descartavam 40... 4 quilos. 4 quilos, desculpa. E em um mês, eles descartavam 16 quilos. A gente também descobriu, né, podemos usar o papel que vai ir para o lixo e fazer outras coisas com ele. Podemos fazer o papel semente, trabalho de arte ou vender e com o dinheiro comprar árvores e plantas. Parabéns. Eu acho que a Proelaine está aí sorrindo, né? Estou encantada. Acompanhando ali, né, o passo a passo do papel machê. Essa do papel semente é nova para mim. Eu já fiz o papel reciclado, mas o papel semente não. Estou bem curiosa para saber como é. E vocês fizeram uma horta também na escola? Sim. Sim. Ai, que maravilhoso. Esse contato com a terra é muito importante. É. Tá certo, pessoal. Então, agradeço mais uma vez pela apresentação do trabalho, Bernardo e Catarina. Então, agora, prosseguindo para a nossa banca avaliadora, eu posso chamar a Leia por primeiro, pode ser? Pode ser. Então, eu já vi que os olhos da professora Elaine estão brilhando o tempo todo, né? Coisa mais deliciosa. E realmente aqui é o nome do projeto de vocês. Eu, como agente transformador do meio, vocês realmente foram agentes transformadores. Parabéns, parabéns aos professores. É uma turma de terceiro ano, é isso? Vocês têm muita desenvoltura por serem alunos de terceiro ano, né? Meus parabéns, fiquei encantada com vocês. É, a questão do poema, que eu gosto muito, né, da língua portuguesa, do poema, e quando vocês criaram o próprio poema, isso é maravilhoso. Também quando vocês contaram a história do livro, prova de que vocês leram o livro, foi lido e relido, contado e recontado.
o plantio de mudas do cedro, né? É, eu acredito que vocês estudaram o cedro, ele é uma planta muito forte, até uma das datas comemorativas é aniversário de casamento, eu acho que de 34 anos é o cedro, né? Porque ele é forte, resistente. A distribuição de sementes, que então, mais um projeto que saiu dos muros da escola, ele foi para a comunidade, né? Os alunos levaram para casa as sementes, plantaram. É, aqui vocês falaram que teve muita conversa, prática e construção, deu de ver mesmo que teve esse passo a passo. E agora, professora Elaine, e a Pro do Bernardo e da Catarine, o que, que é papel semente, gente? É, eu estou curiosa, o papel semente eu não conhecia, não. O que, que é isso? O papel semente. Fala para é papel que a gente coloca o piste nele, e daí a gente plantava ele, a gente plantou aqui em um copo, pra, daí a gente regou todo dia ele, até ele ficar grande. Por exemplo, o meu, já está crescendo. Mas é colocado, feito junto com o papel, colocado essa semente? Ela fica, tipo... Bernardo, é bem... Fala, Elaine, fala. Ele, na hora que vocês confeccionam o papel reciclado, é colocado junto a semente do alpiste? Fica ali junto com o papel? Sim. É. Ah, que maravilhoso. É. Interessante. É. Bernardo falou uma frase que me deixou encantada. Ninguém na vida colocou papel no liquidificador. Foi Bernardo ou foi a Catarine? Fui eu. E eu achei muito engraçado, né? Porque essa questão de reaproveitar o papel, muito legal. As considerações que vocês fizeram. Eu até tinha registrado aqui, ó, em matemática. Será que eles não pesaram o papel? E agora a Catarine falou que pesaram, e vocês têm que continuar trabalhando com a escola nessa questão do descarte do papel, né? Se pode usar esse papel como rascunho, né? Então, muito legal, gente, parabéns, aplausos para vocês. Eu gostei da ideia da árvore, onde vocês penduraram o papel semente, é. Toda a escola pôde pegar. Então, aplausos para mais um projeto aqui, com muito estudo, com muita dedicação. Parabéns, professores, e parabéns a todos os alunos. Obrigada. Muito obrigada. Por nada. Pro Elaine, contigo. Olha, eu... Sou suspeita em falar, porque falou do meio ambiente comigo, é, eu me encanto demais, assim. Eu quero primeiramente parabenizar aos professores. Eu acredito que todas as escolas têm que ter essa iniciativa de mostrar para o aluno que o meio que ele vive, tudo tem vida, né? Tudo se aproveita e a gente depende de cada sementinha, de cada plantinha, de tudo que está em nossa volta, né? Nós estamos nesse meio... E precisamos cuidar do meio que a gente vive, né? Então, essa sensibilidade que vocês despertam e que vocês despertaram na escola com esse projeto foi maravilhoso, gostei muito. O contato com a terra, a energia que ela te recarrega é muito importante, é muito bom essa proximidade de vocês com isso. Principalmente, gente, eu gostei muito do trabalho de vocês, de conhecerem o aterro sanitário, o centro de triagem, porque assim, nós colocamos o nosso lixo dentro de um saco e jogamos lá fora. O que é feito dali para frente, ninguém se preocupa, né? Mas a gente vê lá que pessoas manuseiam o nosso resíduo, o lixo que a gente tira, né? Então é muito importante vocês terem esse conhecimento para na hora de vocês consumirem algo inapropriado, vocês saberem que não precisa aquilo, para que gastar tanto, né? De desperdiçar o que não é necessário. Muito legal mesmo. Parabéns pelo projeto de vocês. Fiquei encantada, tá? Obrigada. Obrigada. Obrigada, então, Elaine e Leia, pelas considerações do projeto, do nosso último projeto da noite. Agradeço também ao Bernardo e à Catarina e também às orientadoras, que eu vi que elas estão presentes. Então, dito isso, a gente encerra as nossas apresentações da noite. Eu gostaria de agradecer a todo mundo que participou aqui da FEBIC, com certeza projetos maravilhosos
e bastante enriquecedores para a nossa ciência. E antes da gente terminar, eu gostaria de falar que, como essa gravação está sendo, essa sala virtual está sendo gravada, ela vai ser disponibilizada no YouTube da FEBIC em até 3 dias. Então, caso vocês queiram ver e rever, vocês podem estar acessando em até 3 dias, para daí, talvez, algum ponto não ficou muito esclarecedor, daí vocês revejam a gravação, ou então alguém queira compartilhar no grupo da família os projetos, fiquem à vontade também, tá? Eu agradeço mais uma vez, em nome da FEBIC, e é isso, boa noite para todo mundo e um beijo. Boa noite, prazer estar aqui, viu? Para mim foi um prazer mesmo estar com vocês. Essa troca de experiência foi enriquecedora. Parabéns, estou muito feliz de estar aqui. Leia, adorei te conhecer. Gostaria que a gente trocasse figurinhas para frente. Foi muito bom mesmo, tá? Gente, muito obrigada. Eu não tinha me inscrito para ser avaliadora no dia de hoje, porque hoje é meu aniversário. Então, eu ganhei um presentão. Eu ganhei um presentão de estar participando, porque eu disse, não tem como, fica de fora. E como são anos iniciais, é a paixão da gente, né? Sou professora, fui também professora de anos iniciais, coordenadora pedagógica, e é muito aprendizado, tá, gente? Professora Elaine, um prazer te conhecer, meu e-mail está ali. Professores da gamificação, por favor, meu e-mail está ali. E ganhei um presentão de aniversário hoje de estar com vocês. Boa noite, tudo de bom para vocês.